especial. Ai, ai. Tá na hora do meu café. Vou buscar alimentos fresquinhos da natureza. Eu adoro abacate. Eu acho que só tá bom por hoje. Eu acho que eu tenho um mingau. Eu acho tanta coisa. Bom dia, Clotilde. Bom dia. Tem que ser meu melhor dia de todos. Abacate, abacate, adoro cozinhar. Abacate, abacate, adoro desenhar. Hã? Desenhar, cozinhar. Abacate, abacate, adoro cozinhar. Abacate. Agora eu adoro comer abacate. Primeiro eu vou sair. Pronto, agora eu vou comer. Dentadura de aço. Não me deixe na mão agora. Ai, consegui terminar. Será que eu como mais? Repetir. Fortalece nosso café da manhã. Agora eu vou sair de novo. Eu acho que eu vou continuar aqui fora. Eu vou ver aquele laquinho ali. Ele é bonito. Olha que bonito. Olha que laguinho bonito. Eu acho que eu vou entrar de novo. Já sei o que eu vou fazer. Primeiro eu vou andar. Aí depois eu vou ver uma árvore gigante. Aí depois eu vou pra casa da minha filha. E depois eu vou pra casa da minha neta. Aí eu volto aqui pra casa. E aí eu continuo olhando esse laguinho bonito. É bonito, né, dona coruja? Quê? Escutei. Concordo. Hã? Concordo. Fala mais alto. Concordo. Obrigado. Bom dia, Trude. Quanto tempo? Como é seu nome? Angela. Quanto tempo, dona Angela? Você me conhece? Eu acho que sim. Eu também. Acho que sim. Bom. Tchau, tenho que ir. Peraí, o papo começou agora. Adoro o cheiro do chão. Eu jurava que aqui tinha abacate. Deve ter. Fiz a primeira coisa. Vi uma árvore gigante. Ai, ai. Eu acho que eu tô chegando. Cheguei. Agora eu vou embora. Cheguei, Clotilde.